grande, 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 onze, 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 onze. Bonita, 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 ponto, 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 ponto. Caminhar, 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 mesa, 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 mesa. Escova, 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 concede, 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 concede. Pato, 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 jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico. Grande, grande, onze, onze, bonita, bonita, ponto, ponto. Caminhar, caminhar, mesa, mesa, escova, escova, concede, concede. Pato, pato, jardim zoológico, jardim zoológico, através, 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 através. Pintura, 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 filho, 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 filho. Preocupação, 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 preocupação,
leva, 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 chão, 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 bastante, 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 somente, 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 osso, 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 pão, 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 através, através, pintura, pintura, filho, filho, preocupação, preocupação, leva, leva, chão, chão, bastante, bastante, somente, somente, osso, osso, pão, pão, rir, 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 castanho, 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 pagar, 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 conhecer, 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 viver, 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 enfermeira, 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 muito, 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 régua, régua, régua,
Régua. Aluna. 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 País. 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 Rir. Rir. Castanho. Castanho. Pagar. Pagar. Conhecer. Conhecer. Viver. Viver. Enfermeira. Enfermeira. Muito. Muito. Régua. Régua. Aluna. Aluna. País. País. Avô. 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 Velho. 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 Ausente. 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 Água. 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 Ovo. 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 Costeleta. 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 Doce. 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 Caloroso. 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 Doente. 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 Baixa. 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 Avô. Avô. Velho. Velho. Ausente. Ausente.
água, água, ovo, ovo, costeleta, costeleta, doce. Doce. Caloroso. Caloroso. Doente. Doente. Baixa. Baixa. Vejo. Vejo, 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 preto, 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 leão. Leão, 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 fritar, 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 chapéu. Chapéu, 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 sorriso, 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 experimentar. Experimentar, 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 bicicleta, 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 jovem. Jovem, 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 aguarde, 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 vejo. Vejo. Preto. Preto. Leão. Leão. Fritar. Fritar. Chapéu. Chapéu, sorriso, sorriso, experimentar, experimentar, bicicleta, bicicleta, jovem. Jovem, aguarde, aguarde, dar,
da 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 vegetal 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 pergunte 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 lápis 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 nublado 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 carne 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 volta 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 com fome com fome com fome com fome açúcar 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 manter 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 dar dar vegetal vegetal pergunte pergunte lápis lápis nublado nublado carne carne volta volta com fome com fome açúcar açúcar manter manter azul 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 dedo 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 gato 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 elefante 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 elefante
dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, caderno, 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 ter, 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 por, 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 difícil, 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 jantar, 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 azul, azul, dedo, dedo, gato, gato, elefante, elefante, dedo do pé, dedo do pé, caderno, caderno, ter, ter, pôr, pôr, difícil, difícil, jantar, jantar, ódio, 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 pausa, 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 braço, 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 vai, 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 ver, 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 amiga, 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 clima, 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 sentar, sentar, sentar,
sentar, sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, ódio, ódio, pausa, pausa, braço, braço, vai, vai, ver, ver, amiga, amiga, clima, clima, sentar, sentar, sala de aula, sala de aula, pedir emprestado, pedir emprestado, exposição, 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 fino, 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 vaca, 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 saia, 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 cheio, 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 presente, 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 ombro, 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 compreendo, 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 toque, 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 gritar, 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 exposição, exposição, fino, fino, vaca, vaca,
saia, saia, cheio, cheio, presente, presente, ombro, ombro. Compreendo, compreendo, toque, toque, gritar, gritar, filha, filha. Filha, filha, virar, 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 formiga, formiga. Formiga, formiga, fácil, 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 molhado, molhado. Molhado, molhado, sempre, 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 atrás, atrás. Atrás, atrás, cortar, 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 rã, rã. Rein, rein, ferver, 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 filha, filha. Virar, virar, formiga, formiga, fácil, fácil, molhado, molhado. Sempre, sempre, atrás, atrás, cortar, cortar, rã, rã. Ferver, ferver, socorro,
socorro, socorro, socorro, lento, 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 lento. Amor, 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 rocha, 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 rocha. Mover, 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 grosso, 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 grosso. Ligar, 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 pequeno, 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 pequeno. Venha, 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 perto, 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 perto. Socorro, socorro, lento, lento, amor, amor, rocha, rocha. Mover, mover, grosso, grosso, ligar, ligar, pequeno, pequeno. Venha, venha, perto, perto, frango, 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 frango. Comida, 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 com licença, com licença, com licença, com licença. Legal, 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 legal,
boca, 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 par, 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 cola, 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 talvez, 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 talvez. Senhorita, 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 bombeiro, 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 bombeiro. Frango, frango, comida, comida, com licença, com licença, legal, legal. Boca, boca, par, par, cola, cola, talvez, talvez. Senhorita, senhorita, bombeiro, bombeiro, contar, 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 contar. Arroz, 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 dança, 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 dança. Comprar, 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 seguro, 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 seguro. Serpente, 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 olho, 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 olho. Dente, dente, dente,
dente, lavar, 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 nariz, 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 contar, contar, arroz, arroz, dança, dança. Comprar, comprar, seguro, seguro, serpente, serpente, olho, olho. Dente, dente, lavar, lavar, nariz, nariz, barato, barato. Barato, barato, morrer, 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 placa, placa. Placa, placa, amargo, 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 quando, quando. Quando, quando, descansar, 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 saltar, saltar. Saltar, saltar, novamente, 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 em. Em bode, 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 barato, barato. Morrer, morrer, placa, placa,
amargo, amargo, quando, quando, descansar, descansar, saltar, saltar, novamente, novamente, em, bode, bode, sentir, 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 dirigir, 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 relógio, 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 peixe, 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 golpe, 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 ótimo, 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 sozinho, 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 quer, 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 outono, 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 cantar, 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 sentir, sentir, dirigir, dirigir, relógio, relógio, peixe, peixe, golpe, golpe, ótimo, ótimo, sozinho, sozinho, quer, quer, outono, outono, cantar, cantar, obrigado,
Obrigado. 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 Mudança. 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 Vestem. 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 Boné. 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 Elle vaut. Elle vaut. Elle vaut. Elle vaut. Pescoço. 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 De volta. De volta. De volta. De volta. Policial. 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 Orelha. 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 Porta. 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 Obrigado. Obrigado. Mudança. Mudança. Vestem. Vestem. Boné. Boné. Elle vaut. Elle vaut. Pescoço. Pescoço. De volta. De volta. Policial. Policial. Orelha. Orelha. Porta. Porta. Longo. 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 Quente. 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 Cotovelo. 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 Faca. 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 Faca.
Pobre. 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 Livro. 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 Juntos. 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 Mãe. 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 Interruptor. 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 Segue. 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 Longo. Longo. Quente. Quente. Cotovelo. Cotovelo. Faca. Faca. Pobre. Pobre. Livro. Livro. Juntos. Juntos. Mãe. Mãe. Interruptor. Interruptor. Segue. Segue. Forte. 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 Conjunto. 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 Doces. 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 Cozinhar. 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 Peito. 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 Mandar. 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 Pimenta. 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 Vermelho. Vermelho. Vermelho.
Vermelho. Rico. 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 Joelho. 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 Forte. Forte. Conjunto. Conjunto. Doces. Doces. Cozinhar. Cozinhar. Peito. Peito. Mandar. Mandar. Pimenta. Pimenta. Vermelho. Vermelho. Rico. Rico. Joelho. Joelho. Tesouras. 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 Reposa. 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 Rato. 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 Visita. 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 Rápido. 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 Transportar. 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 Geleia. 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 Lindo. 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 Apagador. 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 Cedo. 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 Tesouras. Tesouras. Reposa. Reposa. Rato. Rato.
visita, visita, rápido, rápido, transportar, transportar, geleia, geleia, lindo, lindo, apagador, apagador, cedo, cedo, sanduíche, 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 fique, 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 fique. Tia, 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 dentista, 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 dentista. Apreciar, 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 coelho, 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 coelho. Comer, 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 cachorro, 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 cachorro. Gostar, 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 puxar, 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 puxar. Sanduíche, sanduíche, fique, fique, tia, tia, dentista, dentista. Apreciar, apreciar, coelho, coelho, comer, comer, cachorro, cachorro. Gostar, gostar, puxar, puxar, lição,
lição, lição, lição, conversa, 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 elogio, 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 assar, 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 pulgar, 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 escrever, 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 crescer, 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 tigre, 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 começar, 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 giz, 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 lição, lição, conversa, conversa, elogio, elogio, assar, assar, pulgar, pulgar, escrever, escrever, crescer, crescer, tigre, tigre, começar, começar, giz, giz, falar, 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 anel, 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 dormir, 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 ventoso, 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 ventoso,
flor, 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 mate, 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 velozes, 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 estômago, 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 chuteiras, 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 convite, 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 falar, falar, anel, anel, dormir, dormir, ventoso, ventoso, flor, flor, mate, mate, velozes, velozes, estômago, estômago, chuteiras, chuteiras, convite, convite, mosca, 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 boa, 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 cozinha, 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 cavalo, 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 passar, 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 abrir, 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 amarelo, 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 almoço, almoço, almoço,
almoço, urso, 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 antes, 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 mosca, mosca, voa, voa, cozinha, cozinha, cavalo, cavalo, passar, passar, abrir, abrir, amarelo, amarelo, almoço, almoço, urso, urso, antes, antes, trabalhos, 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 escolher, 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 beisebol, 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 verde, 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 choro, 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 verifica, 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 sentindo-me, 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 cor, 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 para trás, para trás, para trás, para trás, bolsa, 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 trabalhos, trabalhos, escolher, escolher, beisebol, beisebol,
verde, verde, choro, choro, verifica, verifica. Sentindo-me, sentindo-me, cor, cor, para trás, para trás, bolsa, bolsa. Empurrar, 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 pegue, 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 pegue. Tênis, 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 preencher, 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 preencher. Precisar, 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 garfo, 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 garfo. Agora, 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 golfinho, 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 golfinho. Entre, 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 pai, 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 pai. Empurrar, empurrar, pegue, pegue, tênis, tênis, preencher, preencher. Precisar, precisar, garfo, garfo, agora, agora, golfinho, golfinho. Entre, entre, pai, pai, ler,
ler, ler, ler, desculpa, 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 desculpa. Fora, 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 trabalho, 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 trabalho. Desenhar, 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 fraco, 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 fraco. Tio, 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 pugaz, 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 pugaz. Médico, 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 dizer, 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 dizer. Ler, ler, desculpa, desculpa, fora, fora, trabalho, trabalho. Desenhar, desenhar, fraco, fraco, tio, tio, pugaz, pugaz. Médico, médico, dizer, dizer, cor, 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 cor. Esperança, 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 salgado, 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 salgado. Ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé,
Feio. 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 Ensinar. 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 Sonho. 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 Porco. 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 Caro. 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 Juquita. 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 Cor. Cor. Esperança. Esperança. Salgado. Salgado. Ficar de pé. Ficar de pé. Feio. Feio. Ensinar. Ensinar. Sonho. Sonho. Porco. Porco. Caro. Caro. Juquita. Juquita. Corpo. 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 Dados. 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 Leite. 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 Início. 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 Certo. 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 Faz. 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 Colocar. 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 Eu vou. Eu vou. Eu vou.
Eu vou. Chegar. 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 Tocar. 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 Corpo. Corpo. Dados. Dados. Leite. Leite. Início. Início. Certo. Certo. Faz. Faz. Colocar. Colocar. Eu vou. Eu vou. Chegar. Chegar. Tocar. Tocar. Cinzento. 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 Alto. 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 Aprender. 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 Rompas. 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 Responda. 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 Sujo. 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 Azidar. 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 Mão. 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 Calça. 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 Cadeira. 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 Cinzento. Cinzento. Alto. Alto. Aprender. Aprender.
roupas, roupas, responda, responda, sujo, sujo, azidar, azidar, mão, mão, calça, calça, cadeira, cadeira, seco, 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 estude, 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 professor, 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 conhecer, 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 pé, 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 sobrinha, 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 camisa, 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 encontrar, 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 café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã, veja, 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 seco, seco, estude, estude, professor, professor, conhecer, conhecer, pé, pé, sobrinha, sobrinha, camisa, camisa, encontrar, encontrar, café da manhã, café da manhã, veja, veja, bebida,
bebida, bebida, bebida, sobrinho, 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 família, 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 baixo, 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 carne de porco, carne de porco, carne de porco, carne de porco, perna, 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 nunca, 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 contagem, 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 futebol, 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 terminar, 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 bebida, bebida, sobrinho, sobrinho, família, família, baixo, baixo, carne de porco, carne de porco, perna, perna, nunca, nunca, contagem, contagem, futebol, futebol, terminar, terminar, por aí, por aí, por aí, por aí, nadar, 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 bravo, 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 cão, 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 cão,
enviar, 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 batata, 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 gravata, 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 frio, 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 esperar, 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 ah, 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 ah. Por aí, por aí, nadar, nadar, bravo, bravo, cão, cão. Enviar, enviar, batata, batata, gravata, gravata, frio, frio. Esperar, esperar, ah, ah, voleibol, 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 voleibol. Usar, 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 triste, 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 triste. Ambos, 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 pensar, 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 pensar. Feliz, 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 faço, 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 faço. Vender, vender, vender,
vender. Depois de. Depois de. Depois de. Depois de. Mau. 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 Voleibol. Voleibol. Usar. Usar. Triste. Triste. Ambos. Ambos. Pensar. Pensar. Feliz. Feliz. Faço. Faço. Vender. Vender. Depois de. Depois de. Mau. Mau.